bem, pessoal? Olha aí. Mais uma aula de física. Nós começamos o nosso curso de física falando da cinemática, né? Primeiro, a mecânica ela envolve uma quantidade grande de assunto. Cinemática trabalhou a velocidade em si sem preocupar com as causas. Falamos da velocidade, aquela velocidade sem. Por quê? que a velocidade varia ou não varia? Começou com um momento uniforme, não variava. Depois a gente viu que a velocidade variava. E quem media a variação dessa velocidade era algo chamado aceleração. Em seguida veio a dinâmica, mostrando que o que causava essa aceleração, que poderia variar a velocidade, é que nós chamamos de força. A força é responsável pela mudança, né, do estado de inércia. Inclusive a primeira lei de Newton aí fala do estado de inércia. E é necessária uma força. Diferente de zero, uma força resultante, para que haja, na verdade, uma mudança no movimento, uma mudança de velocidade. Se estiver em repouso, tende a continuar em repouso. Se estiver em movimento, tende a continuar em movimento uniforme e retilíneo. Até para fazer uma curva mesmo não variando a velocidade, é necessária uma força. Nós vimos que é chamada de força centrípeta. Mais tarde, trabalhamos uma força chamada força gravitacional. Ela tem as características da força centrípeta, Puxa por cento de massa de um grande corpo em relação aos corpos pequeno em volta dele. A Terra, com o satélite, a Lua, as pessoas e o Sol com os planetas né, em torno dele. E assim por diante. As estrelas, o Sol é uma estrela, né, tem uma força gravitacional que mantém os planetas é, em torno dele. E nós vimos o um movimento planetário na aula de gravitação universal, como é que movimentava os planetas em torno do Sol. Então, o Sistema Solar, falamos de Kepler, falamos de Galileu, Galilei, Isaac Newton. Aí, em seguida, nós estamos trabalhando a outra parte da mecânica que vai falar justamente da realização. Uma força, por exemplo, ela vai realizar alguma coisa. Ela realiza o movimento. O que é essa realização do movimento? Então, a nossa aula hoje não trabalhar o que seria essa... O uso, na verdade, da energia. Nós estamos começando a falar de energia, que é outra parte da mecânica, ok? Então vamos lá para a nossa aula de hoje? Está aí, ó. a aula vai falar sobre potência. Potência, o conceito de potência, né? E potência associada ao trabalho de uma força, olha bem, associada ao trabalho de uma força. Olha aí, potência. Aí vem uma historinha. Era uma vez, né? Essa historinha, eu estou sempre falando aí, às vezes brincando, e há muito tempo que a gente trabalha essa questão. É, vou contar essa historinha para vocês aí que ajuda a entender um pouquinho. Dá uma olhadinha aqui. Olha bem, era uma vez uma senhora idosa, digamos a vovó e a netinha. Né? O vovô e a netinha, como está na, na tela aí, nós temos aí o um senhor subindo a escada e uma netinha sentada. Passeando o vovô e a netinha pelo gramado, chega e entra pela escada. Quando chega perto da escada, a netinha solta da mão do vovô e, correndo, sobe a escada. Claro, o vovô, já com a certa idade, vai devagarinho, vai subindo essa escada devagar. E a netinha passou, como diz, como um foguete, né? Cheia de energia. Chega lá em cima da, do alto da escada, senta e espera o avô subir a escada. O avô vai subindo devagar, não está muito preocupado também, né? E a idade não tem essa disposição toda de ficar correndo o tempo todo. Aí vem aquele negócio de a gente falar sobre o trabalho, quando se fala de trabalho. Na verdade, quem realizou o maior trabalho? Foi o avô ou a netinha? Como nós sabemos sobre o trabalho? Trabalho é uma força aplicada durante um deslocamento. Ó, Subir a escada foi um deslocamento oblíquo, né? Porque a escada é oblíqua, nesse caso, tá vendo o desenho aí. E a netinha subiu a escada, do primeiro degrau até o último. O avô subiu a escada também. Então, o trabalho, na verdade, foi o mesmo: o trabalho é de subir a escada. Só que a netinha subiu mais rápido. Então, essa é a diferença entre trabalho e potência. Vamos lá? Essa é a historinha de hoje. Não é. Do chapeuzinho vermelho, mas. Bom. Aí a... o trabalho é nenhum dos dois, né? O trabalho realizado foi exatamente o mesmo, como eu disse, tá? Então, qual dos dois realiza maior trabalho? Nenhum. Subir a escada, os dois subiram a escada, só que o avô levou, no caso, mais tempo do que a netinha. Entretanto, a criança que subiu a escada mais rápida que o senhor, desenvolveu uma potência maior. E aí nós temos essa relação que nós temos de potência, pessoal. O que seria, na verdade, a potência mesmo? A potência, dá uma olhadinha aqui, a potência é o seguinte, é a relação de você realizar um trabalho num certo tempo. A netinha, cheia de energia, na nova, né? Correndo, passou correndo subiu a escada num tempo muito menor do que o avô. Então nesse caso a criança estava com a potência maior do que o senhor, né? então o adulto aí subir a escada levou mais tempo. A relação de fazer um trabalho em mais tempo ou menos tempo, nós temos o que chamamos de potência. Vamos lá então, okay? Então essa relação na verdade é o que nós chamamos de potência. A criança tem uma potência maior que realizou o mesmo trabalho num tempo menor. Uma pessoa tem maior potência quando consegue atingir maior velocidade em um menor intervalo de tempo. Velocidade é deslocamento é, em função do tempo, né? É a distância em função do tempo. Se perde um tempo menor, então você tem na verdade aí uma maior potência. Também com os carros vai funcionar com os móveis, qualquer tipo de móvel, né? Então vamos ver aqui outros exemplos. Nós vamos subir na escada o senhor e a criança, né? A historinha do avô e da neta. O aparelho de som é mais potente quando ele consegue converter mais energia elétrica em energia sonora em menos tempo. Bom, esse mais potente, quando ele consegue aí converter essa energia elétrica em energia sonora, você está transformando um tipo de energia em outro, certo? Então, quando ele converte mais energia em função da outra, você, num tempo menor, você tem a potência maior e podemos também é conseguir um volume maior aí, né, em relação de um aparelho com o outro. Então a potência também está relacionado com potência. A potência está envolvida em toda a parte da física. Se houve realização, pessoal, trabalho. Todo corpo tem energia. Não importa o tipo de energia, vai ter uma energia. Quando essa energia tem uma variação, por exemplo, subiu uma escada, você pegou sua energia mecânica, você teve que sair de um lugar mais baixo até mais alto. Então, você teve uma energia cinética. Se você manter a velocidade constante, a energia cinética é igual. Mas o fato de você subir, você tem que ir contra a gravidade. Então, você subiu uma escada, claro que é mais fácil descer do que subir, porque subir uma escada, você precisa lutar contra a força gravitacional. Toda força. Com o deslocamento, te dá a energia, o trabalho realizado. Então, toda vez que houver uma variação de energia, tem um trabalho realizado. E se esse trabalho, comparado com outro trabalho, for melhor, menor ou maior o tempo, aí nós temos o que chamamos de potência. A potência faz a relação entre o trabalho e o tempo que se faz esse trabalho. Né? Vamos lá então? Então, é importante entender. E tudo que tiver energia tem trabalho. Energia elétrica, no caso aqui, vamos estudar mais tarde. Energia sonora no segundo ano, energia elétrica no terceiro ano. Mas todo mundo sabe sobre um carro de som de aniversário é isso, né? Ó, se uma pessoa realiza o trabalho em um tempo menor do que outra, ela tem que fazer um esforço maior. Assim, nós falamos que ela desenvolveu uma potência maior em relação a outra, certo? É, Dois, dois carregadores aí vão carregar a mesma caixa de mesma massa, ou o mesmo peso, né? Tem que deslocar de um lugar para outro. Aquele que fizer num tempo menor desenvolve uma velocidade maior e tem uma potência maior. Então, potência está relacionada com isso, com realizar um trabalho. Trabalha aí de um lugar a outro, aplicando força de um ponto a outro. Tem que haver deslocamento, senão não há. Trabalho realizado, pessoal. Aí o, a criança pensando assim, então potência é o que mesmo? Bom, resumindo né, já tudo que eu falei aqui, agora, olha aí. Potência associada ao trabalho de uma força. Para realizar trabalho, tem que ter aplicação de uma força. Pensa bem, a aplicação da força é muito importante. Então, definindo potência como o tempo gasto para realizar um determinado trabalho, a relação do tempo que você gasta para realizar um determinado trabalho. Ou no mesmo tempo, você realizar mais trabalho ou menor trabalho, também é possível. Assim sendo, a eficiência de uma máquina é medida através do trabalho que ela realiza pelo tempo gasto para realizar o mesmo. Quando ele fala assim, uma máquina é mais eficiente. Por que ela é mais eficiente? porque ela realiza aquele trabalho num tempo, né, num tempo menor, então tem mais eficiência. Não quer ficar o tempo todo. Então, se você tivesse aí um, uma máquina trituradora de milho, por exemplo, coloca o milho, vai colher uma né? coletadeira aí de milho e vai pegar esse milho. Quando ela coleta mais milho por unidade de tempo, mais eficiente ela é. Que ela realiza um trabalho maior naquele determinado tempo. Ah, durante um dia consegue colher aí, vamos supor, 200 sacas, né? 200 sacas de milho. Aí, uma outra máquina que fizer durante o dia 400 sacas, ela é mais eficiente, realizou um trabalho no mesmo tempo. Ou se não, 200 sacas em um dia, a outra leva meio dia para colher 200 sacas, que é a mesma coisa, ou num tempo menor ou um trabalho maior. A eficiência está relacionada com o trabalho realizado pela máquina ou, pela, nesse caso, como eu já falei aqui, a física não trabalha essa ideia, pessoal. A física não trabalha a ideia que nós temos de pessoas como seres humanos em si, mas como máquinas. Né? A física quer saber da, do corpo humano como corpo, um corpo qualquer. Então, realizou um trabalho, andou, correu, uma pessoa e uma bicicleta para a física se torna a mesma coisa. Então, não vamos trabalhar aqui a parte psicológica, emocional, nada disso. A física trabalha com fenômenos físicos. Quando se fala de pessoa, fala pensando nela como uma máquina para trabalhar, pra fazer as coisas, para correr, praticar o esporte. Certo? É importante separar isso aí para evitar, né? Ficar pensando que nós estamos sendo emotivos e isso e aquilo. Não tem nada a ver. A física analisa pessoas como uma bicicleta, um carro, um, um avião, etc e tal, ok? Vamos lá, então, correto? Matematicamente, nós temos P de potência, esse tal aqui, essa letra grega, né? Esse tal, opa, nós temos o tal aqui. Essa letra grega representa trabalho, tá? Então, nós temos aí P é o que? Potência, né? O delta T é o tempo que se leva para realizar um determinado trabalho. E tal, essa letra grega é tal, é o trabalho realizado pelo corpo. Pode T também, se você quiser, um maiúsculo aí, não tem problema nenhum, tá? Mas essa letra não é difícil, não. Você. Se... Opa, toda hora o professor esquece da caneta. Olha aí, ó. Só assim, é uma letra grega, tá bom? Então a gente pode utilizar. Lembrando que a potência é a relação de trabalho e tempo. Tempo aqui no sistema internacional é dado em segundos, né? E trabalho é Newton por metro. Força por deslocamento, tá? Como energia é dada em, em joule, né? Toda energia, qualquer tipo de energia, é dada em joule. Lembrando, pessoal, que trabalho, na verdade, é quando há uma diferença de energia. Se a energia é medida em joule. J, né, de joule, e trabalha a variação de energia. Isso quer dizer que também é joule. Então, o sistema internacional você trabalha na verdade o trabalho é dado em joule e o tempo em é segundo. E joule por segundo em homenagem a James Watts, que é o grande inventor aí do, do motor a diesel, né, e, e onde vem a revolução industrial por causa das máquinas a vapor e depois das máquinas a diesel. Nós temos na verdade aí em homenagem a ele dá o nome de watts para potência. Muito tempo até chamava de, era James Watt, chamava de Watts, mas ninguém fala mais. Fala, no Brasil fala Watts, pronto. Vamos lá então. Pode utilizar a palavra Vate, tá? É James Watts, mas você pode simplesmente falar assim ó, Vate, pronto. Não tem problema, tá? Essa é a maneira de pronunciar, não de escrever. Escrever você tem que escrever do jeito que está aqui. É. Na verdade, não tem dois terços, só tem um, o Watts aqui. Então, outra unidade de potência é o cavalo vapor. Nós temos essa relação do cavalo vapor, tá? Da potência. Então, é utilizado esse cavalo vapor. É, Por que a palavra cavalo vapor, ou quando fala assim de uma máquina, aí pessoal, muitas vezes a gente fala assim: uma máquina tem tantos cavalos, um carro. Por que essa palavra cavalos, né? É porque o trabalho, quando começou a ser medido, começou a medir por cavalo. A força do trabalho de um cavalo durante uma hora, por exemplo. Só que tinha um problema. É, as duas grandes potências da época econômica era a França e a Inglaterra. Eles brigavam por tudo, né? e até teve várias guerras aí na história o professor Beto aí o professor Lourismar deve ter contado muitas histórias para histórias reais sobre a guerra entre a França e a Inglaterra né? a, a questão é o seguinte o que que acontece aí acontece que o cavalo da Inglaterra e o cavalo da França o cavalo de trabalho eles tinham diferença pelos lugares que eles é, nasceram os trabalhos que eles faziam eles não faziam o mesmo trabalho então você vem aí na verdade com essa medida do cavalo e na França pegou, o cavalo vapor seria o que que uma máquina vapor fazia igual o trabalho de um cavalo. Converteu isso e criou uma unidade chamada cavalo vapor, tá? Então é por isso que nós temos essa medida e os carros, eles começam a ser medidos em cavalos no início. Aí cavalo vapor. Ah, tem tantos cavalos de potência. Mas hoje é tudo dado em watts, tá? Vamos lá, então? Então, essa é uma unidade que às vezes fala, tá? Então, o que tem a ver potência e velocidade? Na eficiência, se você tem que fazer um, um trabalho num tempo mais rápido e, for, e trabalha é força com deslocamento, e deslocamento tem a ver com velocidade, então, fazer mais rápido tem que variar a velocidade. Na hora de realizar o trabalho, vamos considerar um caso particular em que uma força constante atua no corpo durante um intervalo de tempo. Tem uma força aplicada, o deslocamento aqui, a força aplicada está sendo puxada aqui, né? E a força aplicada ela é oblíqua, mas o deslocamento, nesse caso aqui, é horizontal. Tá? Tem um ângulo entre eles aqui. Então, nós temos a relação de potência e velocidade. Tá? A potência média da força nesse intervalo de tempo é, vamos ver, potência é igual ao trabalho realizado, que é força vezes deslocamento, mas aí tem um ângulo durante um certo tempo. Só que aí precisa da força aí, transformar uma força no mesmo sentido do deslocamento. Essa força aqui que interessa. Só que essa força aqui é a decomposição dessa força que é a verdadeira. Quando você trai para esse eixo aqui, você tem um cosseno, porque é adjacente. Sendo o cosseno de teta, né? Então está aqui, ó. Força cosseno de θ. Só para ajeitar a fórmula, colocou, mas na verdade é força cosseno de teta vezes d. É para ficar mais bonitinho, é FD cosseno de θ, tá bom? Na verdade, o cosseno não está relacionado com a distância, porque é a distância aqui percorrida, né? mas sim com a força, o ângulo que a força está fazendo. Se a força estiver no mesmo direção e sentido, é máxima. Se não tiver, tem que ser o cosseno do ângulo, tá? Então, fica sendo assim a equação. Como D, isso aqui, ó, distância dividido pelo tempo, Presta bem atenção. Distância dividida por tempo, lembra de quê? Velocidade delta D sobre delta T. Então, isso aí é velocidade. Então, F, velocidade média e cosseno de teta. Se a velocidade for média, for um movimento uniforme, não teria variação, mas tem uma força puxando isso aí. Mesmo com velocidade, é possível você encontrar, Tá? A potência. Ó, no caso particular em que a força é paralela à velocidade, o θ é igual a zero e o cosseno de zero é um. Aí, a potência é máxima e nós não precisamos daqui do cosseno, porque o cosseno é um, fica força vezes velocidade. Então, força vezes velocidade quando tiver na mesma horizontal. Quando você tem, por exemplo, é, eu quero saber a potência... De um caminhão, né? Está em velocidade uniforme velocidade constante. Então, olha bem, se a velocidade está constante, como é que eu ia calcular a força, sendo que força é massa vezes aceleração, é aceleração é variação de velocidade, mas o motor está fazendo uma força. A questão é que o movimento do caminhão é uniforme. Mas o motor precisa ter força. Aplicada no próprio motor, realizar um trabalho para que o caminhão mantenha aquela velocidade. Por quê? Porque tem um atrito, tem o um vento, tem o atrito com as rodas. Se você se tirar o pé do acelerador, o caminhão vai parar. Correto? Por que o caminhão continua em movimento? Porque tem uma força aplicada. É um movimento uniforme, a força resultante é zero. Mas a força do motor é igual às forças resistentes que tem no processo. Então, quando você tem toda essa história da força, eu quero saber a potência do caminhão, basta eu saber a velocidade e a força aplicada no motor. Como geralmente de fábrica vem a potência que tem o motor, eu posso encontrar qual a força aplicada naquele momento. Certo? Então vamos lá. Então, você vê que, mesmo com um movimento uniforme, é possível você encontrar tanta potência, ou a força, sabendo a força e quanta potência, né? e assim por diante. Aqui tem um exemplo. Um corpo ele sofre a ação de uma força horizontal de intensidade de 30 N durante um intervalo de tempo de 40 segundos e percorre uma distância de 45 metros. Olha bem. Qual a potência média desenvolvida por essa força? Você tem o tempo e tem a distância, você acha a velocidade. Você tem a aplicação da força, você pode achar a potência. Então não é difícil ó, de achar a potência. Né? Olha bem, nós temos a força. Ah, não tenho velocidade. Mas eu tenho a distância percorrida e tenho o tempo. Distância e tempo me dá velocidade. Velocidade é a distância sobre tempo. Como foi dada a força, eu posso encontrar a potência, certo? Então, bem simplesinho, ó. o trabalho é realizado. Lembrando que trabalho é força vezes deslocamento, né? E sobre o tempo para poder encontrar. Então, nem precisa da velocidade, mas isso aqui é a velocidade, pessoal. É a velocidade, tá? Na verdade está tudo dado os dados aí não precisa encontrar a velocidade primeiro e colocar aqui não tem problema nenhum encontrar também você pode usar potência igual a força vezes v aí você acha a velocidade separado né faz lá encontra a velocidade e aí você coloca aqui, dá no mesmo tá não muda nada então a própria equação ela te dá isso aí você pode manipular do jeito que você quiser então, é só dividir, vai dar 33,75 watts. Então, na verdade, nós temos 34 aproximadamente watts de potência média desenvolvida por essa força. Ok? Deixa vocês dar uma olhadinha e lembrar que vocês podem fazer através da velocidade também. Né? Só calcular a velocidade antes e multiplicar. 45 dividido por 40, né? Você vai ter 1, alguma coisinha aí. Certo? Aí, multiplicado por 30, vai dar 33,75. Do mesmo jeito, tá bom? Vamos mais um exemplo. Considere a figura a seguir. Nós temos aqui, representa a parte dos degraus. Os degraus estão tá nessa parte que nós temos aqui, né? É, bem aqui, ó. Nós temos o degrau colocado aqui direitinho. Então, essa escada, ela tem aqui uma altura. Cada degrau, essa parte que você vai pisar aqui para dar o passo, você tem 16 centímetros na né, altura. Então, a pessoa tem 65 kg, vai subir aí 80 degraus dessa escada, a escada de pedra aí. Tem várias igrejas em algum lugar, Espírito Santo tem umas igrejas com até mais degraus do que esse. Então, em 660 segundos, e supondo que a aceleração da gravidade seja de 10 metros por segundo ao quadrado. A gente sabe que é 9,8, 9,7, dependendo do lugar da Terra, mas a gente utiliza 10 para efeito de cálculo bem tranquilo. Desconsiderando eventuais perdas por atrito, o trabalho realizado ao subir esses 80 graus e a potência média durante a subida são, respectivamente, fazendo no caso aí o trabalho a gente divide pelo tempo que gastou a gente tem a resposta aí das duas, né? Respectivamente, é muito interessante porque aqui fala que é, trabalho realizado fala primeiro potência faz o segundo. Então a primeira resposta tem que ser o trabalho e a segunda da potência, respectivamente. né? Então vai subir 80 degraus e vai realizar aí um trabalho. E a potência, por causa desse tempo de 160 segundos, vai ter uma determinada potência. Você vê que o trabalho está em kilojoule eu te respondi em mil joules cada mil, cada quilo é cada mil, né? E a potência está em watts, porque é Joule por segundo. tá? Então, vamos lá trabalho é força vezes deslocamento. O deslocamento aqui é não oblíquo, mas é praticamente o que nós queremos, o trabalho da força peso é na vertical. É o mesmo que subir né? é 80 vezes 16 centímetros, subindo aí a subida da parte mais baixa até a parte mais alta dessa escada, dos 80 degraus. Então eu utilizo o peso, porque a força é do peso, a pessoa tem um peso, que é a massa dela, vezes a gravidade. E vezes a altura que tem que subir. Apesar de subir de maneira oblíqua, mas está subindo. Né? Sabendo que peso é massa vezes gravidade, nós temos a massa da pessoa, temos a gravidade local e temos a altura, porque são 80 degraus de 16 centímetros cada degrau. Então está aqui, ó, 80. Por que 0,16? Porque 16 centímetros você precisa ter transformar em metro. Porque as unidades de medida aqui, a gravidade, é metros por segundo ao quadrado, tá? No sistema internacional utilizamos metro e segundo. Dividido por 100, nós temos então 0,16 metros. 16 centímetros são 0,16 metros. E 80 degraus vezes isso aqui vai te dar toda a altura que você teria que subir nessa escada, tá? 65 vezes 10, 650, 80 vezes 0,16. Colocou parênteses, não precisava. Só para chamar a atenção que é 80 degraus, 16 centímetros cada um. Ou, melhor dizendo, de 0,16 metro cada altura do degrau. Então, multiplicando, nós temos 8.320 joules. Já viu que eu trabalho lá em quilojoules, né? Então... Nós temos 8,32 vezes 10 à terceira joule, que é 8,32 kJ. Na verdade, aqui já respondeu, porque só tem uma resposta de 8,32 kJ. Se tivesse duas, ficaria em dúvida. Já sabemos que a potência teria que dar 52 watts. Mas vamos fazer, né? Potência é o trabalho realizado. Vezes, é dividido, né? vezes não dividido pelo tempo gasto. Então, 8.000, não pode colocar aquilo aqui, pessoal. Por quê? Porque quando nós falamos de watts, watts é joule por segundo, não é quilo por segundo. Então, tem que voltar 8.320, tá? Por 160 segundos. O que seria, dividindo aí, vai dar, seria não, é 52 watts. Então, a resposta é a letra... É, é importante você entender o seguinte: se você estivesse fazendo o vestibular, você precisaria, na verdade, de já marcar. Opa, a resposta aqui está errada. Né? A resposta é a letra D. Vamos deixar aqui a letra D, então, tá bom? Então, a gente vê que a é letra D, porque as respostas estão bem aqui é, foi uma marcação aqui. Só que marcou errado, tá bom? Então, pessoal, olha bem. Se você analisar que no Enem você já descobriu a primeira resposta, né? Que está aí. Você não precisa fazer nem a segunda, porque não tem duas. Se você tem certeza que fez o primeiro cálculo correto, já faz logo, tá? a certeza, faz o outro, aí vai ser uma confusão. cerrou o primeiro, vai errar em seguida, e aí por diante, ok? Vamos lá para o nosso terceiro... É, a nossa terceira atividade, de terceiro exemplo. Em um terminal de cargas, né, transportando carga, uma esteira rolante é utilizada para transportar caixas iguais. Todas as caixas têm a mesma massa, são 80 kg, produção em série né, de algum um produto, então todas têm a mesma massa. Com centros igualmente espaçados de um metro, então o centro de uma para outra dá um metro, fica um metro de distância. Quando a velocidade da esteira é 1,5 metros por segundo, a potência dos motores, dos motores para mantê em movimento é P0, potência inicial. Em um trecho de seu percurso, é necessário planejar uma inclinação para que a esteira leve a carga a uma altura de 5 metros. Então, está levando, tem que elevar para um patamar maior para guardar essas caixas, como indicado na figura que já vamos mostrar para vocês. Né? Para acrescentar essa rampa e manter a velocidade da esteira, os motores devem passar a fornecer uma potência adicional de quanto? Porque quando faz a rampa aqui, ó, que você tem uma rampa, nessa rampa as esteiras aqui vão ter o que? Vai acrescentar a inclinação uma, um peso, né? Então elas estão horizontal aqui na parte horizontal. Você tem isso aqui, mas de repente ela sobe esse parto para ir para um ponto mais alto para continuar. Então vai ter que ter uma potência adicional. É, quando chega naquele momento, isso é feito de maneira automática, tem todo um sistema eletrônico para fazer, certo? A gravidade é sempre vertical para baixo, a velocidade de 1,5 m por segundo, para manter constante. Né? Então, qual seria a potência adicional? Na horizontal e na subida. A esteira se move com velocidade de 1,5. Ou seja, em um segundo ela vai percorrer um metro e meio. E pela figura que nós temos aqui, ó, nós temos do centro de uma caixa até a metade da outra, é um metro de cada uma, né? nós temos 1,5 metro ali, que é o tanto que anda. Observamos que ela transportou na horizontal e na vertical 1,5 caixas. 1,5, como é um metro, vai ser um, uma caixa e meia, digamos assim. Até que te dá uma caixa, aqui seria meia. Pegando todas as caixas, é claro que ela não, não transporta uma caixa e metade da outra. Mas quando entra na esteira, entra uma e metade da outra. E quando sai lá, quando sai a primeira, metade da outra ainda está dentro da esteira, né? saindo. Então, na verdade, nós temos uma velocidade de caixa de 1, caixa por segundo, fazendo uma relação da velocidade de, e a quantidade de caixa. Por quê? Eu preciso saber quanto, quanto de caixa e quanto de massa estão na esteira quando estiver inclinada. Porque a caixa é 80 kg, mas quando tem 80, tem meia da outra só ali na esteira, a outra já está ainda na parte da, da esteira baixa. Então, na verdade, eu vou ter 80 mais metade, que é 40, de outra caixa, eu vou ter 120 kg. Que a massa que a esteira na parte inclinada de um deve levar de 5 metros em cada um segundo, mantendo essa velocidade. A gente faz uma relação de caixa para saber quanto tem também de massa por segundo, porque a massa que transporta é o trabalho realizado em relação ao tempo. Né? Então, olha bem, nós temos aí 120 kg, na verdade, o conjunto de caixa por segundo é de 120 é o mesmo que transportasse 120, fazendo uma analogia para ficar mais fácil, então a gente vai trabalhar com 120 kg e não com 80, porque tem uma caixa e meia a cada um segundo passando nessa esteira inclinada. Porque ela vem daqui, né? vem da parte aqui, aqui tem uma e meia. É a mesma coisa que tivesse uma caixa de 120 kg. Então, usando esse peso para cada relação de um segundo, Mesma cor peso é massa vezes gravidade, ok? Então, 120, a gravidade é 10 e a altura é 5 metros. Tem que elevar essa caixa a 5 metros. A potência de uma relacionada com todas, é o que a caixa vai levando. Então, nós temos aí 6 mil joules, ok? Aí você fala assim: bom, então o trabalho é 6 mil, vou lá e marco 6 mil. Mas isso aqui não é trabalho, isso é potência. E trabalho está relacionado com o tempo. Só que, como nesse caso nós fizemos para cada um segundo, aí o trabalho dá o mesmo valor da potência, certo? Então, nós sabemos que é porque é cada um segundo. Se fosse dois segundos, seria 3.000 watts. Se fosse três segundos, seria 2.000 watts, e assim por diante, tá bom? Então, nós temos aí uma potência de 6.000 watts. Mas se fosse mais de um segundo, você marcaria. Calma, vamos fazer primeiro. Como é por um segundo, o valor acaba sendo o mesmo, tá bom? Então, vamos lá. Lembra que isso aqui é uma caixa e meia, 80 mais 40, 80 de uma, mais metade da outra que está entrando na caixa. Em cada segundo, o que importa é cada segundo, que eu faço, né? Fizesse de tudo, separar, quando quantidade é de caixa e quando é de tempo, enrolaria, né? Ficaria um tempo mais difícil, tá? A potência de uma máquina em função do tempo, ela variou de maneira indicada. Aqui é um gráfico. Agora vamos tirar os dados do gráfico, né? que tem uma potência aqui de 10 a terceira watts. Por que 10 a terceira? Aqui é 1 vezes 10 a terceira, 2 vezes 10 à terceira, 3 vezes 10 à terceira. Para não encher o gráfico aqui de número, colocou ele aqui, que é 1.000, 2.000, 3.000. Tá bom? E aqui é segundo, não. 50, 100, 150 não tem que multiplicar por nada qual o trabalho é realizado pela máquina desde 100 segundos a 150 então só quero o trabalho realizado aqui ó, de 100 a 150 tá bom então trabalho né, dividido pelo tempo se você quer o trabalho realizado é potência vezes tempo porque o gráfico é da potência e ali é o tempo tá olha nós temos uma potência quando chega aqui nós temos uma potência de 3.000, porque é 3 vezes 10 da terceira. Lembrando que aqui é 10 da terceira, então 3.000. E aqui de 150 a 100, nós só temos 50 segundos trabalhando a máquina. Né? De 100 a 150, ela trabalha só 50, que é 150 menos 100. Então, 3.000 vezes 50, nós temos 150.000 joules de trabalho realizado ou 150 kilojoules, se quisesse escrever, você poderia escrever 150 kJ para facilitar a leitura. Tá? Bom, nós temos mais um exemplo. Uma mãe de 55 kg e sua filha de 20 kg pedalam lado a lado em bicicleta idênticas, mantendo sempre velocidade uniforme. Se ambas, né? sobe uma ladeira e chega no topo plano podemos afirmar que na subida da ladeira até atingir o topo a filha em relação à mãe até uma massa menor tá então, lado a lado o tempo todo a mesma velocidade só que são massa diferente a filha realizou menos trabalho possuía mais energia cinética lembra que energia cinética tem a ver com variação de velocidade né desenvolveu potência mecânica igual realizou a mesma quantidade de trabalho ou possuía a mesma quantidade de energia cinética. Energia cinética é massa vezes o quadrado da velocidade. Então se a velocidade é a mesma, massa é diferente, a energia cinética também é diferente. Vamos ver. Como a nossa aula é sobre trabalho, vamos analisar o peso é massa vezes gravidade. A mãe tem 550 N de peso. Né? A pilha só tem 200 newton, certo? Então, o trabalho, a energia cinética é MV ao quadrado dividido por 2, e trabalho dividido por tempo. Né? Então, analisando aqui, opa. nós temos que ela realizou a filha menos trabalho, porque trabalho e tempo. O tempo é o mesmo, que elas estavam lado a lado. Certo? Então, ela tinha um peso menor o trabalho é força vezes deslocamento o deslocamento foi o mesmo então o trabalho foi menor quer dizer ela cansou menos né porque ela tinha a mesma bicicleta e ela estava na verdade precisando fazer menos força ok essa é a relação que nós temos de força trabalho tá pessoal então a gente analisou bem direitinho o que é força o que é trabalho o que é potência Potência em relação do trabalho pelo tempo. Eficiência da máquina também. Ok? É lembrando que a nossa aula continua.